Oi, gente linda! Voltei para mostrar as comprinhas de maquiagem da 25. Sério, eu tava muito empolgada para ir lá, porque da última vez que eu fui, eu me surpreendi com as coisas que eu trouxe, principalmente uma paletinha da Belly Angel. Eu já fiz vídeo, tá aqui no canal, vou deixar aqui na descrição o link das comprinhas e o link falando dessa paleta que eu fiz uma maquiagem usando ela. Falei dela, resenha, tá tudo bonitinho nesses dois vídeos. E como eu me surpreendi muito, eu fiquei empolgada para testar outras coisas, tá? Claro que eu dei uma pesquisada antes. Se vocês colocarem aí no YouTube, tem muita gente fazendo esse tipo de vídeo, indo lá, vendo as novidades, falando o que acham dos produtos e tal. E eu pesquisei bastante. E lá na Mauro Bijuterias também. As atendentes que ficam ali são super atenciosas. E assim, o que eu perguntava para elas de dicas, o que elas achavam melhor para minha pele e tal, elas estavam assim, super, super simpáticas em me responder, em me aconselhar, sabe? Apesar da muvuca, porque estava uma muvuca, porque eu fui no feriado. Mas tudo bem, consegui comprar algumas das coisas que estavam na minha lista, mas eu trouxe coisas assim porque eu quero fazer uma maquiagem para vocês usando esses produtos, eu vou testar junto com vocês. E eu espero que seja bem legal, porque assim, eu dei foco nas coisas que eu achava que estava com uma boa qualidade. Por exemplo, pó. Tinha um mais baratinho, mas eu preferi um que eu vi que até a embalagem é mais bonita, tal. Então eu dei um pouquinho de foco em coisas que eu quero usar depois, tá? Eu não saí dando a louca assim, sem saber, sem, sabe? Porque, por exemplo, corretivo pra mim lá eu não encontrei. Eu queria testar um da Ruby Rose que não tinha. Fiquei chateada. Mas da outra vez eu comprei um da Tracta. Então, para fazer esse vídeo, eu vou usar também algumas coisinhas que eu comprei da outra vez. Então, como eu disse, não tinha os corretivos, não tinha nem de outras marcas, né, nesse estilo que eu gosto. Líquido, só tinha aqueles em bastãozinho, tipo batom. Eu então não ia trazer só pra, só porque eu quero fazer o vídeo, não sei o quê. Eu sei que é uma coisa que eu acho que eu não vou usar depois. Tá? Então eu dei foco em coisas que eu acho que eu vou usar. Tem coisas até que é lançamento que eu nem sei, né? Apesar de ter pesquisado, eu nem sei se são coisas boas, tá? Mas trouxe para testar junto. Aí lá naquela muvuca toda, uma fala para outra o que que é legal. Então também trouxe coisas de meninas lá na hora que me falaram que era legal. Então assim, tem um mix de tudo, um pouco do que eu pesquisei, um pouco do que as meninas da loja me indicaram e um pouco das informações que a gente vai trocando lá, porque é uma loucura, é muito bom. E vamos começar esse vídeo, né? Eu comprei dois desses produtinhos aqui, que ele é aquele produtinho que fica bem pretinho, sabe, para tirar cravo. E eu já usei uma vez e gostei, eu achei que ele removeu bem. Então eu comprei dois, foi R$ 2 cada um, tá? Eu tô falando da Mauro Bijuterias agora, tá? Depois a gente vai pra Fifi. E depois a gente vai pra Kiko, Milano. Porque sim, eu estava em São Paulo, passei pelo Shopping Eldorado pra ir na Kiko. Porque, gente, pera, lá eu falo, quando chegar no que eu falo, tá? Comprei também lenços demaquilantes da Ruby Rose, porque eu adoro esses lencinhos, eles são bem molhadinhos. Se você tiver com uma maquiagem muito pesada, uma máscara de cílios muito assim, pretinha, várias camadas, demora um pouco mais pra sair, então eu prefiro até usar um demaquilante bifásico para remover mais rápido e não ficar esfregando muito, sabe? Mas eu acho muito bons esses lencinhos. Então, sempre que eu vou, eu compro porque lá é mais barato. Na verdade, ele teve uma época que ele era R$ 3. Agora eu paguei 6. Mas tudo bem, né? Tem lojas assim na cidade, no centro, que já estão vendendo a 12. E, né? Praticamente não, né? O dobro. Então, comprei bastante lencinho. Comprei algo que eu não dava muita bola, confesso, não dava. Mas aí eu comecei a usar um que eu gosto muito da Kiss New York para ir em alguns eventos e eu vi que faz uma big diferença mesmo, principalmente eu que não nasci com big cílios, né? Então, eu comprei alguns, esses daqui são da Macrylan. Eu paguei R$ 2,60 em cada um. Tipo, da Kiss New York é
16, né? Então é um pouco mais caro. E eu dei foco nesses que tem a base bem fininha, tá? Porque eu acho que fica bem mais natural, porque eu não gosto assim. Se eu sentir que pesou no meu olho, começa a me dar até dor de cabeça. Eles não têm número? Ai, gente, que triste. Não tem, eu acho. Bom, enfim, mas eu comprei um mais cheinho, um pouquinho menor e um pouquinho maior, mas sem ser muito cheio. Vamos ver. Quero começar a testar. No nosso vídeo, eu vou usar um pra testar. Vamos ver. Outra coisa que eu comprei, que quando eu vi por aí, né, na internet, a pessoa desejou muito. E eu paguei R$14,40 neste pincel maravilhoso. Ai, gente, só tinha o dourado. Confesso que eu queria aquele que é bem colorido, assim. E é uma cauda, assim, ó, um peixinho, gente. É muito sereia isso. E eu achei o máximo essa capinha que vem nele, ó, pra proteger. Olha que lindo, meu Deus do céu. Esse é o dourado. E lá só tinha o dourado e o preto. Aí o preto, né, sem graça, né? Aí eu peguei o dourado, mas na verdade eu queria um de cada cor. Eu nem sei se eu vou usar, gente, mas eu comprei porque era lombriga, tá? A pessoa é muito lombriguenta, vocês sabem. Olha que lindo, meu Deus. E o preço foi bom, tinha visto mais caro, eu acho, em algum lugar. E, bom, lá é um lugar ótimo pra comprar maquiagens. Lá e a Fifi, ó, os preços são muito bons. O pó que eu falei pra vocês, eu peguei esse aqui da Belly Angel. Ele é muito legal, ó. Ele é igual meus pós, assim, importadinhos, ó. Abre aqui, tem um espelho, eu não vou mostrar que senão vai refletir. Ele foi R$6,50 esse pó. E ainda vem com a esponjinha, gente. Ainda vem com a esponjinha. R$6,50. Eu peguei a cor número 1, porque eu achei que era o que ia aproximar mais, assim, do tom da minha pele, tá? Ainda achamos, a moça, ela me ajudou, a gente achou um lá no fundo, assim. E eu resolvi pegar esse, tá? Tinha um outro, uma embalagem mais fininha, mas eu preferi pegar esse. E o cheirinho é muito suave, muito suave. É, pra mim, questão de cheiro é muito importante, sabe? Porque senão eu passo mal. Outra coisa que eu peguei foi essa sombra aqui da Louis Ancy. Ela foi R$3,20, até cuspi. Foi R$3,20, gente, muito barato, né? E eu tô amando esse tom aqui. Inclusive, nessa maquiagem que eu tô usando. É um tom meio caramelinho. Mas essa que eu uso é da minha paletinha de sobrancelha. De uma das paletinhas de sobrancelha que eu tenho. E eu peguei pra ter, porque eu também acho que ela vai ficar muito bonita no côncavo, pra dar uma esfumadinha. Sombra marrom nunca é demais, tá? Aí eu tava precisando de um iluminador. Eu queria muito, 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 tô muito, muito, muito desejando o iluminador da Belly Angel. Mas não tinha. Eu comprei esse aqui da Max Love, pó iluminador e bronzeador. Bom, né? Esse tom não é bronzeador. Esse tom é iluminador. Ele é maravilhoso, gente. Ele é maravilhoso. Eu testei lá na hora, tá? Essa cor aqui é o 02 médio, tá? Eu peguei esse tom porque eu achei que era o que mais brilhava lá, que eu testei todos. Eu achei a embalagem legalzinha, tal. Eu só achei que tá meio que... não foi colado direito, assim, essa parte, ó. Tá vendo? Então eu tô tomando um cuidado. Até tô deixando aqui o plastiquinho que veio. Mas assim, não tá caindo, não tá nada. Mas eu tomei um certo cuidado aqui, porque eu gostei muito dele. E, ele foi o mais caro de todos. Porque não tinha um iluminador, assim, que fosse do meu gosto, assim, né? E eu queria... ai, meu pé adormeceu de novo. Quem assistiu o último vídeo final? Nossa! Então, ele foi o mais carinho, tá? Ele foi R$17,60. Mas mesmo assim, por ser R$17,60, eu achei que super... valeu pela textura, pela qualidade e pelo iluminado que ele deixa. Esse aqui é uma novidade, que é da Louis Ancy, que a Louis Ancy lançou uma linha Mulheres Incríveis. E esse aqui é um blush, ele é trio assim, ó. E eu quis esse tom mais alaranjadinho assim, porque eu tô gostando de fazer maquiagens assim, um fundo mais quente, mais laranjinha, tá? Então, por que que também eu peguei esse aqui? Que ele tem um marronzinho aqui. E pra nossa maquiagem, eu vou usar como
contorno, tá? Então eu já peguei esse aqui que dá pra usar blush, tudo assim misturado, contorno, né? Vamos ver se dá certo. E foi R$ 6,60. Gente, as maquiagens são muito baratas e, sério, tenho gostado muito. Pelo menos das que eu comprei, espero que eu goste dessas. Esse delineador aqui é da Belly Angel, é a caneta delineadora. Eu paguei R$ 6,30. Aí lá na hora, né, no Vucu-Vucu, as meninas tudo falando que isso aqui é bom, então eu resolvi comprar, que esse aqui é da... Bom, ele foi R$ 5,20. É esse aqui. Deixa eu já abrir pra ver se eu consigo falar a marca, né? Pra você. Vivai, Vivai. Apareceu, apareceu. Diz que essa marca é muito boa também. Olha que bonito! Aberto! Uau! Então, tô empolgada nos delineador da vida, tô empolgada. Agora tem uma coisa aqui que ela não é novidade, que é a máscara. Eu já olhei pra ela também, não dei trela uma época, mas ela ficou famosinha, que é a máscara da Tango. Gente, a bicha é bonita, viu? Só que o que que aconteceu? Ela ficou tão famosa que ela ficou cara. Mas cara assim, né? R$ 16 uma máscara. Ai, rasguei, rasguei porque quero mostrar. Olha que linda que é essa embalagem. E ela é dois em um, né? Não sei se seria isso, mas é que assim, você tem aqui a primeira, que ó, o pincelzinho sai com menos produto, e aqui o pincelzinho sai com mais produto, tá? Então, vamos ver, né, gente? Ela é 4D. Tá? Volume intenso e alongador à prova d'água. Vai vendo. E ela é linda, né? Ai, que linda. Espero que ela funcione. Que seja tudo isso mesmo. Comprei três pincéis lá também. São pincéis que eu gosto muito. Assim, eu só tenho tipo um. Então eu queria mais. Que é esse pincel pra esfumar o côncavo, que ele é chanfradinho. Aí peguei esse aqui pra aplicar sombra. E esse aqui é novidade, que era um que eu tava querendo. É pincel arredondado para detalhe. Eu quero pra fazer contorninho no nariz, sabe? Então eu peguei ele. Eu acho que vai ser bem legal. Esse aqui foi 11,20 e esses daqui foram 4,10 cada. Agora vamos para a Fifi. Bom, como eu tinha testado a paletinha da Belly Angel e tinha gostado muito e me arrependido de não trazer esta, então dessa vez eu trouxe ela. São 28 cores. São cores que eu uso e gosto muito. Tem esses tons mais quentes que agora, gente, tá super tendência. Quem viu a nova Naked? Tá arrasadora. Essa eu desejei muito. E eu peguei essa daqui, que eu acho que vai ser ótima. Que eu já tenho uma e adoro. E ela foi R$ 9,80, tudo isso aqui de sombra, R$ 9,80, e qualidade boa ainda. Aí lá eu também peguei outros cílios. Esse aqui é da Belize, volume suave, fio natural, tá? Tá aqui um número 1830, tá? Eu não sei se é isso mesmo. Foi R$ 12,99, foi mais carinho, mas eu gostei. Da qualidade, eu achei a base bem fininha. Talvez eu goste até mais que o da Macrylan, não sei. Peguei essas esponjinhas que eu tava querendo muito, muito, muito testar. Que elas são menores pra aplicar corretivo aqui. Aí tinha uma que era um potinho que tinha até mais. Mas aí eu vi Macrylan, né? A gente sabe da questão da qualidade da Macrylan, né? Entra naquele papo que eu falei pra vocês, né? Que eu prefiro pagar um pouquinho mais, mas ter um pouquinho mais de qualidade, do que ficar testando muita coisa e depois ficar aquela montoeira de coisa que não usa. Então, e nem foi tão mais caro assim. Deixa eu ver aqui. R$ 7,29 as três. Aí, já que a gente tá falando de pincel, deixa eu já mostrar. Comprei esses dois aqui que diz que eles são novidade, né? Esse aqui é um pincel para sombra. Que ele é chanfradinho, mas eu acho que vai ser ótimo para aplicar sombra. Eu tenho um parecido com esse, só que é redondinho da Candice Berenice, que eu não largo por nada. E aí eu quis comprar esse aqui, a linha Color. Tem vários, assim, com as coisinhas aqui, cerdas coloridas, tá? Então eu peguei esse aqui, já vou falar o preço, porque lá na Fifi é só pela notinha. E peguei esse aqui, gente. Opa! Esse aqui que eu quero para fazer contorno, que eu achei.
Eu acho que vai ser máximo isso. Esse foi R$7,99 e esse foi R$2,49. Baratinho, né? Gostei muito. Vocês sabem que eu adorei, né? Que eu testei e adorei o batom da Queen. Então eu trouxe mais uma cor. Essa daqui é a cor 26, é linda, é marronzinha. E peguei algo que parece que é babado aí pelos youtubers que estão testando a maquiagem. Mas até então eu voltei, aí que eu fui assistir uns vídeos falando, que eu falei assim, ah, vou aproveitar e ver umas resenhas, né? Pra ver se é bom, né, o que eu comprei. E vi que é babadeiro. É um primer da Ruby Rose Studio Perfect for a Loving Primer. Diz que é muito bom, gente. Ele é meio... ele é transparente, ó. Imita aí umas marcas finas. E ele foi R$9,99 apenas, um primer. R$9,99. Ah, espero que seja muito bom isso aqui. E pra fechar, antes de eu mostrar a Kiko, eu precisava, né, de algo pra fazer a sobrancelha. Apesar que com essa paleta aqui, dá super pra fazer a sobrancelha, né? Mas eu queria provar algo diferente. E eu trouxe algo que eu não tenho, que é um stick sobrancelha da Vivai, que eu achei o máximo. Essa ponteirinha aqui, retrátil. E ela já... eu já testei na mão, gente, isso aqui é mara. Você vai fazendo assim, ó, ela vai fazendo os risquinhos da sobrancelha, vocês vão ver aí. Nossa, eu achei muito, muito legal isso, sabe? Pra ficar mais natural. Eu espero que fique mara mesmo na sobrancelha. E aí, como eu disse pra vocês, estava querendo muito ir na Kiko, porque eu tenho uns batons... as coisas que eu comprei lá, batom e esmalte, eu simplesmente amei. É, como eu vi que abriu e eu tava lá, era caminho, né, pra voltar pra casa, eu falei, ah, vamos passar lá, né? Aí eu comprei uma coisinha que não é pra mim, que é pra minha mãe, mas eu também indico muito, que é um lápis labial invisível. Vou abrir, tá, mami? Oh. Ele é invisível, ele é branquinho, assim, transparente, na verdade. Por que que isso aqui é bom? Ele segura o batom no lugar. Então, tipo assim, não escorre. Então, gente, ele é ótimo. Se você tem, assim, receio de escorrer o batom, se tem alguma linhazinha, alguma coisa assim, você passa, o batom não sai daquele lugar. Fica lá. Lindo. Eu tenho um da L'Oréal, que eu também gosto muito. E minha mãe já é o segundo dela, porque ela gostou. Provado pela mami. Aí, que eu fiz? Eu comprei dois lápis de boca, inclusive estou usando um deles, que é o 532. Eu amo esses lápis, e como eu não encontrei na 25, no Vucu Vucu lá, eu amo lápis para usar como batom, porque fica o dia todo, e eu que tô sempre gravando, né, a gente vai pro provador e tal, aquele rolo todo. Então eu gosto muito de usar, ou então eu aplico e depois eu aplico o batom. Dura muito, tá? E vocês sabem que eu tô amando muito esses tons. Então aproveitei pra comprar. Eu comprei o 532. Entrou um pelinho aqui. O 532, comprei o 712. E comprei esse, que é um lápis lip gloss. Gente, isso aqui é lindo. Tinha uns com brilho, mas eu preferi comprar, né? Já que eu investi, que foi R$29,90 e cada um desses foi R$15,90, que eu não acho caro pra qualidade que tem a Kiko. E, né, estar aqui no Brasil com esse preço, eu achei mara. Mas aí, comprei esses três, né, porque isso aqui dura muito. Eu tenho que eu trouxe da viagem e que tá lá, sabe, mas eu fiquei com medo de acabar. Mas não, acho que eu não comprei repetido, até esqueci de ver o número do meu. E todo mundo pergunta, ai, então você tá usando tal, então... são tons que eu tô amando usar muito, tá? Então, vocês estão vendo que eu tô usando muito. Esse espelhinho ainda não saiu. Então, é isso, gente. Foi isso que eu comprei na Kiko, né? E uma comprinha pra minha mãe. E, sério, vocês vão me ver usando muito. O que vocês vão ver, eu tô usando esses. Esses da Queen também eu não tiro também. Da boca, da bolsa. Estão sempre por lá. Muito que vocês tenham gostado desse vídeo de comprinhas, tá? E em breve nós testaremos juntas esses produtinhos, faremos uma maquiagem babadeiro, espero que sim, né? Mas eu quero muito testar com vocês, né? Acho que é legal, né, dividir esse momento, né? O que vocês acham? Deixa aqui nos comentários pra mim. E deixem aqui muitos comentários, porque eu adoro. Deixe seu like, se inscreva no canal, porque sempre vem muita novidade. E
se vocês gostarem muito, muito, muito das dicas da Nath, né? Deixem muitos likes para eu saber que, quem sabe, voltaremos na 25. Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Que meu pé dormiu de novo!